E aí, meu missionário lindo, aqui quem fala é o Dinho do canal MSS Misturado. E hoje a gente vai mais uma aventura de Brock Rider. E eu vou trazer, na realidade, hoje, porque houve algumas pessoas que me solicitaram para Fanova. Na realidade, eu vou mostrar apenas como é ele no Android. Eu espero que vocês gostem aí e vamos para lá. Você já deve ter percebido aí a diferença, que no caso, no aparelho Android, o jogo já está em, não está em widescreen, widescreen, ele fica na tela inteira, mas não fica em widescreen, diferente do PC, que foi o que a gente jogou no site online. A gente vai tentar chegar a pelo menos 100... Morri. A gente quer chegar pelo menos a 100% aí. 100% não. Chegar ao nível 100. 100 pontos no game, pelo menos. Para que a gente possa ver como ele funciona. Pelo menos parte dele, né? Porque eu não vou ter como chegar muito longe. Morri de novo. Aí a gente vai avançando, estamos com 60 pontos, espero que eu consiga chegar mais longe possível e mostrar a vocês como é que a gente pode chegar. Já morri. Vamos novamente, vamos ver se consigo passar daqui. Ai. Deixa eu ver agora, aí passei. O três trem aqui de vez, o negócio fica difícil, viu? Tem que ter bastante paciência para jogar isso. Porque senão você se estressa. Mas é menos estressante do que jogar no online pelo PC. Porque pelo PC eu não consegui chegar nem a 30. Aí eu já tô em 96. 90, eu morri. 98. Score 98. Vamos mais uma vez. Deixa eu ver aqui. Poxa. Tem um cachorro aqui que tá fazendo um barulho danado, mas tá difícil, porque hoje se não tiver nenhum lugar barulhento, tá num lugar pior ainda. Vamos lá. Estamos com uma... 96, 103. Já ultrapassei o meu limite da última vez que eu joguei. Já estamos com 112. Agora, olha lá. Rapaz, tá difícil esse negócio aqui, viu? Deixa eu ver se eu consigo. Morri. Poxa, 127. Vamos escolher outro personagem aqui. Vamos jogar com uma menininha aí pra ver se a gente consegue. Passado aqui, aí, share. Vamos lá. Então, assim, pessoal, eu vou tentar aqui com ela. Se eu conseguir passar de 127 no score, vai ficar legal. Se eu não conseguir passar também, tudo bem, é assim mesmo, acontece. Baixa aí no seu Android e me fala quanto você conseguiu chegar no score aí. Eu cheguei a 127 no score. E no caso. Eita, já morri. Então assim, o game é bom, o game é muito top mesmo. Mas, se você não quiser ficar muito viciado, que é meio difícil, né? Porque na realidade é essa aí, você quer passar do seu próprio nível. Ou, no caso que você está conectado na sua conta do Google, vai aparecer também outras pessoas que estão jogando o game. E que também está jogando em qual nível elas chegaram. Queria aproveitar e mandar um salve aí para meus parceiros da Pace, né, que tem se esforçado bastante aí para ajudar. A pessoa está como Mocano, tem aí o Lex, além de também outros parceiros meus que estão aí fazendo games bem massinhos, bem legais.
e que tenho feito o máximo possível para nos ajudar. Se você quer conhecer meus parceiros, basta acessar o site da Pace. Morreu com 127. Olha lá, suas conclusões. Valeu aí, pessoal, vou ficar aqui mesmo com 127 no score. É porque esse vídeo foi um vídeo extra. Aqui eu ganhei uma premiação que foi 30 moedas. E eu espero que vocês possam assistir meus vídeos anteriores. Te vejo até lá. Até a próxima aí. É nóis.